Olá, meus amores. Hoje a vovó esperta vai ensinar vocês a fazer esse sabonete líquido maravilhoso para você usar na sua casa, no seu restaurante, para tomar banho ou somente lavar as mãos, feito com sabonete Febo. Eu vou usar esse aqui, mas vocês podem usar outro da sua escolha, desde que seja Febo, tá bom? Gente, maravilhoso, super econômico, vale super a pena. Então, se vocês já estão interessados em aprender essa receitinha, vai deixando seu joinha, se inscrevendo no canal, tocando o sininho para ficar recebendo as notificações da vovó e bora lá para a receita. Bom, meus amores, para começar a nossa receita de hoje, nós vamos precisar de dois sabonetezinhos Febo. Olha, eu escolhi esse aqui, mas você pode usar qualquer outro que seja Febo. Aqui ele já está ralado com 500 ml de água para dissolver. Eu deixei de molho. Vamos colocar aqui 5 colheres de açúcar. Vamos ligar o fogo e deixar o nosso sabonete dissolver por completo. Vou dar uma paradinha no vídeo. Quando ele estiver todo dissolvido, eu volto com vocês. Bom, amores, estamos de volta. Nosso sabonete derreteu todinho, ele não é muito difícil de derreter. Agora nós vamos colocar 500 ml de detergente, mas é detergente glicerinado, tá, gente? Ele vem escrito de glicerinado. Vamos colocando e mexendo devagar para não criar muita espuma. Agora nós vamos apagar o fogo e colocar 500 ml de água fria, colocando e mexendo. Agora nós vamos mexer por torno de 2 a 3 minutos. Mexer bem, tá, gente? Que o segredo das nossas receitinhas caseiras é você misturar bem todos os ingredientes. Você vai colocar a tampa aqui para não sair o cheirinho, né? Porque o perfume tá maravilhoso. Vai deixar descansando de um dia para o outro. Quando passar esse tempo, eu volto com vocês. Então, até daqui a pouco mais. Bom, amores, estamos de volta. Eu deixei o nosso sabonete líquido Febo descansando por 24 horas. Agora eu vou dar uma mexida boa, tá? Que cheiro bom, gente. Um cheirinho muito bom. Agora eu vou colocar 2 colheres de bicarbonato e vou mexer. Lembrando, bicarbonato só pode ser usado para sabonete, nunca para shampoo, tá bom, gente? Eu vou colocar um corante rosa, porque ele é bem rosinha, né? Então, vou colocar um corante rosa. Conforme for dissolvendo todo o bicarbonato, você vai notando que ele vai dando uma cremosidade, tá? Mas tem que ir dissolvendo bem. Olha, ele ainda fica um pouco, ainda tem um pouco aqui ainda, mas nós vamos mexer até dissolver. E aí ele vai dando uma boa encorpada. Vamos colocar o corante a gosto, tá? Se não quiser, não precisa. Eu vou deixar ele aqui umas horinhas para que esse bicarbonato venha a se dissolver todinho. Então, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Bom, amores, estamos de volta. Eu dei uma paradinha, tá? Mexi bem o nosso sabonete líquido. Ele está maravilhoso, gente. O perfume está ótimo, espumando muito bem. Agora eu vou dar uma dica para vocês de onde vocês colocarem esse sabonete aqui para colocar lá no seu banheiro. Olha que lindo, gente. Tá maravilhoso, sem baba e um rendimento muito bom. Olha como faz espuma, tá? Maravilhoso. Bom, eu uso aqui uma garrafinha de 2 litros, bem higienizada, tá? Lavadinha, sequinha. E uma válvula que você compra numa loja de Salmo 91, essas lojinhas de 199, tá? Olha só. Aí eu coloco aqui todo o nosso sabonete, coloco a válvula e coloco no meu banheiro. Assim eu posso usar para tomar banho, lavar as mãos, fica a critério de vocês, o jeito que vocês quiserem usar, tá bom? Então, vamos colocar na garrafa e vamos ver quanto que nos rendeu. Bom, amores, então,
nos rendeu 2 litros de sabonete líquido, super cheiroso, super maravilhoso, tá? Olha aqui, aí é só colocar a válvula e deixar lá no seu banheiro lá. Pode colocar no restaurante, aonde vocês quiserem usar esse sabonete, vocês podem usar, que ele é super maravilhoso. O cheiro é ótimo, vocês não vão se arrepender. Bom, amores, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta e compartilhe essa receita. Se inscreve aqui no canal se você não foi inscrito. Ajude o canal da Vovó Esperta aí. Vocês sabem que eu tô passando por uma fase bem difícil de saúde, muita ansiedade, síndrome do pânico. Estou me tratando, mas vocês sabem que não é fácil. E eu peço a colaboração de vocês aí, que não pulem os comerciais, tá bom? Façam essa receita, me digam o que vocês acharam, tá bom? Então é isso, amores. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Beijo, gente. Tchau!